53 minutos, ninguém na live. Meu drone 4K apareceu aí. Você sabia que a câmera frontal não é feita para fazer selfie? Ela é feita para reconhecimento. A câmera frontal é feita para fazer reconhecimento facial. Toda vez que você olha, é um vigilante que eles têm, né? Tá perguntando o quê? Cadê você? Cadê o cara? Ô, meu, o título da live é Live Silenciosa, que eu não vou estar nela. Deixe seu joinha, fica 10 minutos. Tchau, mano. Você tem quem? Uhum. Três joinhas e 50 minutos. Obrigado. Agora eu vou acender o fogão a lenha. Vou fazer almoço. Eu tive que buscar água, morar no projeto maior da América Latina. Não tem água tratada em casa. Aí você vê aí. Uhum.